Aí galera, uma dica aí, ó. Pessoal aí que reclama aí esses carros da caixa de direção elétrica aí, reclama de folga, pensa que é caixa de direção terminal, ó. Desci a coluna todinha do volante, né? Aqui tem um sistema de que é a bobina dele, né? E aqui onde vai ligado, ele faz o acoplamento com isso daqui, ó. E vai uma buchinha, vai essa buchinha aqui, ó. Essa buchinha, ela que dá como que se fala, a direção, né? Ele que mantém o ligamento. Essa bomba encaixa aqui dentro, acopla, e ela meio que só serve para poder não ter aquele desgaste, né, entre ferro com ferro. Aí tem essa borrachinha que ela sempre estoura, ó, a situação dessa. Aí fica com uma folga imensa no volante, você pensa que é caixa de direção, aí não é.